Olá Brasil, olá vampiros enciumados, olá podcast, sejam muito bem-vindos ao canal Jota Críticas. Eu me chamo João da Silva e aqui você encontra tudo sobre filmes, séries, desenhos, livros e música. Hoje nós iremos comentar sobre mais uma estreia nessa semana. Eu, a convite aqui da Universal Pictures, nos chamou para assistir o seu novo filme que é Renfield. É um filme que eu estava super animado para assistir, coloquei na minha lista dos filmes de terror mais esperados de 2023. É uma espécie ali de terror misturado com comédia, estrelado ali por Nicolas Cage, um dos atores que eu mais gosto do cinema, do entretenimento. É um ator super, não diria super esnobado, mas muita gente não gosta de alguns trabalhos dele. Eu adoro todos, eu me divirto com todos os filmes dele, porque ele tem um carisma tão grande, tão imensa. Pois bem, e hoje aí a gente vai comentar sobre esse novo filme do Nicolas Cage, né, que ele interpreta aqui o Drácula, né? É um filme que não é centrado no Drácula, mas o Drácula, eu preciso comentar sobre o filme. E eu vou te pedir, se você é novo ou nova por aqui, gosta de cinema, entretenimento, dicas de séries e filmes, se inscreve aí no canal, porque isso é muito importante. Se você realmente gosta do nosso conteúdo, eu vou te pedir aí se você curtiu o vídeo. Primeiramente, já deixa o seu like, também se inscreve aqui no canal. Não se esqueça de também ativar o sininho, caso você já é inscrito. Então ative o sininho de notificações, porque sempre que eu postar um vídeo novo, você vai receber sempre em primeira mão. Agora sim, vamos lá, depois da vinheta nós falamos sobre Renfield, do sangue pro chefe. É aquele subtítulo meio tosco, mas é Renfield e ponto final. Roda a vinheta. Renfield, dando sangue para o chefe, ou apenas o meu preferido Renfield, é um filme de terror e comédia, ou terri, de 2023, aqui escrito e dirigido aqui por Christian McKay, com história original aqui de Robert Kirkman, né? Esse filme é estrelado aqui por Nicolas Cage como o Drácula e também por Nicholas Hoult como o Renfield, né? Além de ter aqui, né, outros atores como a Joaquin Phoenix, uma atriz que eu gosto muito. Bom, e na história nós vamos acompanhar Renfield, um assessor torturado pelo seu chefe narcisista, o Conde Drácula, interpretado por Nicolas Cage, que é forçado a procurar a presa de seu mestre. No entanto, após séculos de servidão, ele está pronto para se ver a vida fora da sombra do príncipe das trevas. Bom, particularmente eu não sou a melhor pessoa para falar sobre a importância dos filmes do Drácula aqui. Eu assisti alguns, eu gosto de alguns, mas nunca foi um personagem que me chamou muita atenção. Na verdade, ele chama atenção porque ele é um personagem muito conhecido na cultura pop, é um ícone dos filmes, não somente de terror, mas se tornou um ícone na história do cinema, né? Tem várias versões do Drácula. Tem o Drácula de Bram Stoker, de 92, que eu não acho que é um filme de terror, mas é um drama disfarçado de terror com muitos elementos chocantes, porque inclusive quero fazer vídeo aqui no canal em breve. Também temos a versão clássica de 1931, que eu assisti essa semana, inclusive, para assistir Renfield, que eu não tinha assistido ainda. E você tem também o Nosferatu, que tem até uma história muito interessante que daria também para a gente fazer um vídeo, já que vai ter, né, o remake, né, que vai ser protagonizado pelo ator lá do It, né? E é muito interessante a gente
ver como é assim, eu particularmente eu não assisti todos os filmes, eu sei que tem alguns filmes que transitam muito, né, entre a comédia principalmente, e aí tem até uma versão muito interessante do Leslie Nielsen, né, que é muito cômico, é muito engraçado e tal, né, virou inclusive até um meme. E assim, particularmente eu estava muito, não vou dizer ansioso, porque o filme não tinha ali muitas coisas que trouxessem novas coisas que a gente não viu aqui, né? É o Chris McKay, que é o diretor e um dos roteiristas do filme, né? Vocês devem conhecê-los por A Guerra do Amanhã, que é um péssimo filme, inclusive, de ficção científica, que tem crítica aqui no canal, que naquela época eu até elogiei muito bem o filme, né? E ele também dirigiu algumas animações da DC, do Lego e tal, e tem um filme muito interessante, que assim, é bem qualquer coisa, mas é o Lego Batman, um filme que eu gosto muito. É muito, eu acho que é demais, mas é interessante como o diretor, Chris McKay, ele trabalha muito com a comédia, mas ele também transita ali em alguns momentos de terror bem interessantes, né? Apresentando aqui por meio de uma narração muito eficaz, o diretor, né, por meio ali do personagem do Renfield, interpretado aqui pelo Nicholas Hoult, a gente vai, o filme vai nos mostrando quem é aquele personagem primeiramente. Eu acho que grande parte das pessoas sabem quem é o Renfield, mas para quem não sabe, o filme tem toda essa apresentação. Eu gosto muito do trabalho de fotografia aqui, né? Tem ali uma espécie de luzes são aquelas luzes que vêm dos lados e tal, que tem muito do vermelho e também do azul. E aí eu poderia citar aqui, né, um negócio da psicologia das cores e como as cores se comportam por meio, né, disso, sabe? O vermelho representaria ali o sangue representaria a morte, e ao mesmo ponto o azul representaria uma cor que traz ali uma leveza muito grande. O diretor também trabalha aqui como assim em alguns planos muito mais abertos e alguns planos médios e tal. E a forma também que o diretor trabalha aqui com alguns arcos, e aí eu já entro aqui no principal ponto, de que esses arcos são clichês, mas eu acho que até aqueles arcos ali dos traficantes, que tem ali todo um arco ali, até ali tem ali um toque de, não de genialidade, mas um toque interessante do diretor, né? O roteiro aqui de Renfield é muito interessante, porque ele trabalha muito sobre aquele relacionamento tóxico com seu chefe, né? E é muito interessante como o filme em si, por meio ali de toda uma fantasia, de toda uma ficção, ele consegue trazer muito esses momentos para a nossa vida, porque acaba que isso a gente vê como é isso, principalmente quando o Renfield ele está ali naquelas sessões de terapia e tal, e aí tem a coisa da igreja da paz, e a forma como o diretor vai explorando muito esses arcos e tem toda essa construção. Eu gosto muito, inclusive, aqui do trabalho de maquiagem e figurino, principalmente maquiagem, porque é um trabalho muito interessante. Perceba, tem até uma cena que eu acredito que não aparece assim no trailer. Eu não vi o trailer e tal, né? Mas antes de assistir o filme. Mas é porque eu não vi o trailer. Mas a forma como o trabalho de maquiagem é bem feito. Por exemplo, essa cena em específico, o Conde Drácula, ele precisa, né, de pessoas para ele o corpo dele ficar normal e tal, e o corpo dele tá se desmanchando e tal. E aí é muito interessante como o diretor, ele trabalha principalmente com o uso constante aqui de alguns elementos narrativos que trazem ali uma ideia muito chocante. Por exemplo, tem muitas sequências interessantíssimas aqui.
Mas eu vou destacar uma, principalmente, que eu acredito que não é spoilers, mas tem uma cena que é uma cena do... vou acrescentar duas cenas aqui. Tem uma cena do restaurante que o Renfield, ele... que é quando ele conhece ali uma detetive, uma policial, né, uma policial interpretada pela Joaquin Phoenix, e a forma como o diretor trabalha ali alguns movimentos de câmeras, os planos, os ângulos que ele faz, é muito interessante. E uma outra cena que também traz muito disso, mas traz ainda mais a sutileza, o tanto... a forma como o diretor trabalha aqui, por exemplo, com as cores, é a cena em que um grupo de traficantes está atrás ali do Renfield e eles acabam entrando ali no local onde está o Conde Drácula. E é uma cena muito eletrizante, é uma cena que provoca, não medo, mas ela provoca uma sensação muito incrível, muito genial. Porque é aquele tipo de cena, ela tem uma cinematografia muito preenchida com alguns elementos que, como eu falei ali inicialmente, tem muito ali de elementos de comédia, mas que ele também tem alguns elementos de terror, né? Então, combina muito isso, sabe? E a forma como o Chris McKay trabalha aqui com um personagem com tanta... Eu vou entrar um pouco mais sobre o Renfield. Mas eu realmente... o que chama mais atenção é o Nicolas Cage, né? Tem um filme, inclusive, dele. Acho que é o Beijo do Diabo. Acho que é o Beijo do Vampiro. A Mordida do Vampiro. É um filme dos anos 90, se eu não me engano, disponível, eu acho que na Amazon Prime Video, que virou um meme, né, que tem até uma cena, parece que teve uma cena que ele faz um riso e tal. É muito interessante como o trabalho do Nicolas Cage aqui vem qualquer coisa, mas ao mesmo tempo, o trabalho dele aqui é muito interessante porque ele não é o protagonista, mas ele tem uma presença muito forte. Então, eu acho que isso complementa muito pro desenvolvimento da narrativa, sabe? A gente sente aquela raiva por ele, toda aquela constante, aquele conflito dele ser um narcisista, dele ser um babaca, mas ao mesmo que o ator, ele traz uma certa verdade pro personagem, ele traz uma certa dinâmica pro personagem, e o personagem acaba fazendo muito mais do que, por exemplo, se eu acho que se fosse um outro ator, acho que não ficaria tão legal, mas eu acho que a forma como o Nicolas Cage, as caretas dele, a forma como ele fala ali com o Renfield, a forma como ele age com os outros personagens, é muito interessante. E aí a gente entra também num outro arco, que é o arco ali dos traficantes, né? Que tem até o... acho que é o Lobo, né? Interpretado aqui, acho que é pelo Schwartz, alguma coisa do Schwartz, né? Que é um ator que fez... parece que ele fez a voz do Sonic lá no live action do Sonic e tal, né? Que é aquela mistura de animação com live action de 2019. E recentemente em 2022. E é um personagem, é bem Schwartz no nome do ator. E é muito interessante como esse personagem, ele é genérico demais, sabe? Todos os momentos que a gente é mostrado o personagem, é sempre aquela coisa meio caricata. Aí eu posso dizer, ah não, Jota, mas isso faz sentido porque o personagem, ele foi construído dessa forma. Mas acho que isso atrapalha. Por exemplo, a personagem da eu sempre erro o nome dela, mas a Joaquin Phoenix, né, que faz aqui a detetive, a Rebecca Quincy, né? Ela tem um tipo de interpretação mais cômica, né, em grande parte dos papéis dela. Claro que tem outros filmes mais dramáticos dela e tal, né? Mas ela sempre traz essa atuação mais caricata, mais, não ofensiva, mais cômica, mais pitoresca, mais farofa, mais pastelona, sabe? Então, só que tem um porém, ela tem uma química, e eu não me refiro em quesitos de relacionamento. Isso não falando da interpretação dele, né?
até porque ele tem grandes papéis e tal, né? Só que o personagem, ele até poderia ser um traficante, mas o que me incomoda é o fato dele ser aquele tipo de personagem que não oferece nada ao telespectador, sabe? Principalmente com aquele dilema que ele tem com a mãe dele e também com os demais elementos clichês. Então, o texto é o mesmo que ele traz elementos suficientes para a trama. E existem arcos muito fajutos, muito mal escritos e muito mal colocados em cenas, né? E aí a gente chega ali em algumas coisas mais, não mais técnicas, mas eu gosto muito do trabalho de montagem aqui, porque é um trabalho que coloca o telespectador ali em uma espécie de... É difícil de falar, mas toda um trabalho de você colocar as cenas corretas, né? E você criar ali todo um dinamismo, toda uma linha narrativa muito interessante, principalmente nesses momentos aí que o Renfield ou também o Drácula, eles estão ali fazendo todas aquelas acrobacias e as cenas e as coreografias de cena realmente são muito boas. A fotografia realmente chama a atenção. Eu gosto muito da química que vai se construindo da Joaquina e do Renfield. O Renfield aqui interpretado por Nicholas Hoult. Eu não diria que é uma interpretação ruim, mas eu gosto do ator, inclusive. Eu acho ele um ator super carismático e acho que a carisma dele aqui é aquela coisa tem até um filme de zumbis dele que eu adoro, que acho que é Meu Namorado é Zumbi, e acho que é de 2015, 2016, muito interessante, inclusive, que ele tem toda essa atuação mais tímida dele e tal, e é que tem muito disso, sabe? Também tem um outro filme dele, até eu poderia citar o do ano passado, o Suspense, o Menu, mas eu vou pular por fora. Tem um outro filme dele que é uma fantasia, uma fantasia não, uma espécie de aventura fantasia ali, que é do, acho que é o do João, né, o João Pé de Feijão. Tem um nome específico, mas faz muito tempo que eu assisti esse filme, que também ela toda aquela atuação, né, meio, não diria caricata, mas diria que é uma atuação muito na dele, sabe? Tem outros filmes dele, assim, que eu poderia passar aqui, citar aqui e tal. Não me incomodou muito a atuação dele. Na verdade, eu gostei muito, inclusive, do charme que ele tem. Por exemplo, tem uma cena em que, assim, nas cenas em que ele tá ali na terapia, ele aprende que ele precisa viver e se mover e fazer as coisas, porque ele tá em um relacionamento tóxico, que é muito interessante a transição de cena, porque eles botam uma trilha sonora ali, meio uhul, e aí, tipo, a forma também que o trabalho de direção vai transitando ali em alguns elementos visuais é muito interessante. E aí ele muda totalmente o personagem, é como se fosse, eu estou livre desse sofrimento. E a forma também é muito interessante. Então, assim, Renfield é um filme muito interessante. Não é uma obra de arte, mas é um filme muito interessante ao combinar elementos de horror, comédia e também transitando principalmente nos momentos mais dramáticos envolvendo ali a personagem da Joaquina Phoenix. Mas principalmente os melhores momentos do filme é quando ele tá ali em todo esse enfrentamento ali com os traficantes, principalmente, e também com o próprio Conde Drácula. Inclusive, um dos pontos positivos é o Nicolas Cage. Eu adorei o Nicolas Cage aqui. É realmente um ator que eu gosto muito. Tem alguns pontos negativos, como, por exemplo, alguns momentinhos. Por exemplo, desses traficantes, né? O tal do lobo é muito caricato, não chama atenção. Tem momentos mal explorados e eu entendo toda a proposta do projeto. É uma comédia, é um filme de terror e comédia, é bem exagerado, é bem pitoresco, mas existem produções que também contornam nisso. E daí a forma também que a direção ela tenta trazer ali alguns, não visuais, mas elementos narrativos fogem muito da premissa, da proposta e tal.
principalmente em transições, tem algumas transições que não fazem o sentido de ter aquelas transições. E aí poderia citar, por exemplo, esse momento que o Renfield ele se livra ali de todas as coisas, e eles botam aquelas músicas e tal, e tipo, não faz sentido, não tem um motivo narrativo para ter aquela, não para ter aquela cena, mas para ter aquela escolha musical. Mas eu particularmente gostei muito de Renfield, né? Não diria que é um dos melhores filmes do ano, até porque não é, mas é um filme bem legal, bem divertido, né? Com piadas que fazem sentido, outras que passam do pano, mas é um filme muito interessante. Gostei da fotografia, da direção, de alguns momentos, inclusive, de algumas atuações. A montagem ajuda a conduzir a trama. E eu gostei bastante do filme. Recomendo para você assistir nessa quinta-feira, né? Ele vai estar disponível amanhã, né? Quinta-feira. E eu queria saber de você, qual a sua opinião sobre Renfield, né? Você curtiu? Já assistiu o filme? Curtiu? Não curtiu? Deixa aí nos comentários. Não se esqueça, se você é novo ou novo aqui, se inscreva no canal, porque isso vai ajudar o canal a continuar crescendo. E assim a gente vai chegar nos benditos 1000 inscritos. Eu conto com a ajuda de vocês. Então, eu fecho aqui Renfield, dando o sangue pelo chefe, com a nota 7. Pois é, pessoal, gostei muito do filme, né? Não é espetacular como eu achei que fosse, mas é um filme muito legal, muito interessante, muito bacana. Recomendo demais. Então é isso aí. Muito obrigado. Até a próxima. Até o próximo J Críticas. Valeu e tchau. Are you listening? Damn.